no mapa. Como? Opa! Que isso? Que isso? Vocês viram, pessoal? Caraca, o negócio quebrou sozinho, mano. Meu Deus, cara. Tem alguém colocando blocos por aqui. Caraca, velho. Tenho certeza que é o Brian, mano. Ainda bem que eu tô gravando, né? Se não tivesse gravando, vocês não iam acreditar em mim. Eita, cara. Vocês viram ali que quebrou um negócio ali, Angram. Tá, então vamos lá. Vamos deixar ele de lado e vamos construir nossa casa aqui, bonitinha. E logo que eu iniciei o Word, eu vi essas árvores aqui caídas. Bem, bem estranho isso. Bem louco. Vamos fazer nossa casa aqui então. Nossa, velho. Negócio quebrou sozinho aqui, mano. Tá, bora. Bora lá. Já tem aqui que eu já peguei um pouco de madeira. Tá, bora lá. Uma casinha pequena só pra gente se proteger mesmo. Tá sem monstros, mas depois eu coloco os mobs. Nossa, cara. Impressionante isso. Não consigo esquecer mais, cara. Nossa, velho. Parece que um prédio invisível, mano. Quebrou isso daí. Mas eu não tenho prey nenhum, cara. Só tem eu aqui. E eu não tô no server. Eu não tô com conexão multiplayer, nada. Tá, vamos fazer aqui. Eu resolvi fazer minha casa aqui por causa daquela mina ali. Tem uma mina gigante ali. Então eu vou fazer logo aqui pra achar minerais rápidos. Bem rápido mesmo. Talvez não, né? Vai ver que aquela mina tá vazia. A gente. Tá, bora lá. Nossa, velho. Caraca. Não acredito que eu vi, velho. O negócio quebrando sozinho. Depois eu vou ver na gravação direito o que que foi aquilo. E se vocês quiserem, olham aí também pra ver. É, tinha essas dúvidas aí no comentário. E explique o que que é isso, mano. Caraca. Tá, bora lá. Opa. Nossa, cara. Eu tô muito ruim hoje pra construir. Pronto. Aqui. Vai dar o nosso cantinho bonitinho aqui. Ah. Depois a gente vai fazer a plantação ali. De fora. E vamos dormir mesmo. Não, não tem como dormir. Tô sem cama, né? Vamos quebrar aqui pra fazer um chão legal aqui. Que louco, velho. O negócio quebrar sozinho. Tá ok. Bora aqui. Bora fazer um. Não, não tem como usar a cama. Bora fazer um chester. Chester. Baú. Guardar um pouquinho de madeira. Aqui. Segurar. Aqui vamos guardar nossas sementes. Depois a gente vai plantar. Fazer a plantação bonitinha ali fora. Nossa, cara. O legal é que você. Vamos fazer a brincadeira, ó. Três ali, três aqui. Olha só. Que louco, né? Vai e sai. É bem louco assim. Tá, bora. Tá certo. Agora vamos sair. Vamos caçar. Vamos fazer espada aqui. Epa. Tem que ter uma madeira, né? Vou pegar a madeira aqui. Pronto. Espada. Pronto. Vamos sair por aí. Bora lá, pessoal. Nossa, velho. O negócio quebrou sozinho, velho. Logo aqui. O que que será que tem por aqui? Tá, bora. Bora explorar por aqui. Bora colocar os monstros. Uou! Ativei os bobs. Vamos fazer uma cama. Vou pegar aqui. Maldita.
Ah, ela era mãe, mano. Eu queria matar. Não, não era não. Foda-se. Opa, tem um zumbi ali na água. Eu vi uma aranha por aqui, velho. Opa, Aldita, cadê você? Que isso? Que isso, mano? Caraca, velho. Caraca, velho. Que louco, mano. O negócio tá sinistro isso daqui já. Anda, corre, seu filho da puta. Caraca, mano. Vocês viram ali o negócio quebrar? Parece que alguém tava querendo quebrar aquilo ali. Olha o sol, ó. Ah, cadê o Creeper? O Creeper não aparece não, aquele maldito. Mas quando tiver perto da casa, ele vai lá e explode, tá? Vamos matar esse zumbi pra conseguir carne de zumbi. Sai, zumbi. Morre, zumbi. E pena. Zumbi dropa pena, mano. Ah, vai pro inferno, cara. E vamos fazer uma vara de pescar, talvez. É, vamos fazer. Tem porcos ali. Nossa, velho. Aranha. Vem, pode vir. Eu quero. Opa, mano, não, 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 não. Não vem, não. Quase que eu morro, mano. Ai, meu Deus. Estou com o coração. Sai daqui, mano. Sai daqui. Vá pro inferno agora, o zumbi maldito. Já morreu. Caraca. Uma. Anda. Ah, vai pro inferno agora. Pronto, aumentei aqui. Olha. De primeira já achando ferro ali. Achei que ia ser difícil. Cadê nossa casa, hein? Aqui. Nossa, construção ainda, nem a casa. Opa! Escuta, ai meu Deus! O que que eu falei? Ah, velho, sai daqui, Creeper. Seu maldito. Vá pro inferno, seu filho da puta. Tô escutando alguém colocar brocos. Nossa, esse jogo tá bem louco mesmo. Tá vendo? Vamos fazer uma vara de pescar aqui, se for possível. Dá, não, dá pra fazer um arco. Ah, droga. Não tem como fazer uma. Então não quero não. Guardar aqui. É possível, mano. 2015 não tem atualização da vara de pescar. Meu Deus, cara. É lamentável. Mas vamos lá, né? Caraca, muitas coisas estranhas estão acontecendo, mas bora fazer uma. Vamos pegar aqui, ó. Vamos fazer uma enxada. Pronto, fazendo a enxada aqui. Top. Agora. Ah, não dá pra fazer mais um, peraí. Tá, bora fazer uma plantação aqui. Vou pegar aqui o. Umas sementes. Vamos fazer aqui dentro mesmo. Tem alguém colocando broco, pessoal. Ah, não, é eu que estou andando aqui. Pronto, já plantamos alguma coisa aqui. Vamos plantar aqui do lado também.
Pronto, vamos plantar. Pronto, já fizemos a nossa plantação pequena aqui. Então é isso aí, pessoal. Opa, peraí. Deixa eu só completar aqui. Pronto, agora vamos fazer aqui. Arar a terra. Minha arar, tá? Pronto. Então, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e tchau, pessoal. Fui.